Salve, Rubão da 160. E aí, beleza, pessoal? Ah, o título desse vídeo vai ser motor com barulho, né, na 160. Perceba que eu liguei ele agora, né? Tá esquentando, não tem barulho nenhum a moto. Não tem barulho nenhum, né? A moto tá indo para 13 mil quilômetros. Ah, não, já chegou nos 13 mil quilômetros, né? E o que acontece? Ela, desde que eu peguei, eu senti que ela tá fazendo um barulhinho, como se fosse barulho de válvula, né? E pesquisando, percebi que dois fatores faz essa moto ficar batendo, né? Que é o rolamento do comando de válvulas, né? Que teve uma série aí com defeito na Fan 160, CG 160, né? Essa minha aqui é 2018, só que eu acredito que a linha de montagem ainda é a 2017 que veio com esse problema, né? Já vi várias 160 aí, 2018, que não tem esse problema, né? Os caras andam tudo normal e ela não apresenta nada. Ó, não sei se vocês estão ouvindo, uma hora ou outra ela dá uns tec-tec e para, dá uns tec-tec e para. Só que quando o óleo tá bem quente mesmo, cara, ela tá com barulho como se fosse moto velha, varetada, né? Esse será a primeira parte do vídeo. Vou mostrar a vocês como eu vou resolver o problema, né? Lembrando que eu uso o óleo 2050 da Motum, né? Aquele mineral, né? E se com esse óleo, que é um pouquinho mais grosso, faz isso, imagina se eu tivesse usando o 10W30 semissintético da Honda, né? Esse problema veio acontecer, não foi por causa do óleo, porque quando ela estava no primeiro óleo ainda, eu já estava começando a sentir esse barulho, né? Agora vocês podem ver, ó, o óleo tá grosso, né? Não é possível perceber, né? Eu vou sair, vou rodar, e daqui a pouco eu volto ainda com esse mesmo. Daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês o barulho que eu tô falando. Beleza? É nóis, tamo junto. Salve, rapaziada. Como vocês podem perceber aí o barulho da moto, ó. Tá um barulho bem chato mesmo, cara, parecendo moto velha, né? Ó, o barulho. Ai, parecendo moto varetada. Então, pessoal, o motor tá um pouco já quente. Vou mostrar pra vocês aqui o barulho que eu queria apresentar pra vocês. Ó, não sei se vocês podem ouvir. É esse barulho aqui, ó. Tem cara que vai na Honda, os caras da Honda lá diz que é normal, né? Mas não é normal não. Eu vou mostrar pra vocês que é possível tirar esse barulho da moto. Vou dar uma aceleradinha aqui pra vocês verem.
né? Tem hora que o motor tá bem quente, cara, faz muito mesmo o barulho, né? Barulho de moto velha, né? Barulho de moto velha. Já teve cara aí que foram na Honda e a Honda viu o problema, né? Deixa eu jogar aqui no GPS. Então, teve cara que a Honda levaram na revisão da Honda e a Honda, no caso, substituiu as peças, né, do balancinho, e do comando e resolveu o problema. Só que tem Honda que você vai e os cara não arrumam o problema. Fala pra você que Fala pra você que o barulho é normal, sendo que não é, que futuramente você vai ter que arcar com o prejuízo, né? Não sei se vocês estão podendo ouvir aí, né? Futuramente vocês vão ter que arcar com prejuízo. Eu particularmente, eu não faço revisões na Honda, né? Desde quando lançaram essa moto eu já estava namorando ela. Só que aí eu tava entre essa aqui e a Bros 160. Eu queria mesmo a Bros 160. Por quê, Rubão? Pelo fato de a moto ser alta, né? Eu acredito que seja bem mais confortável. Não que essa moto aqui não seja confortável, ela é muito confortável mesmo, né? Econômica demais, essa moto é econômica demais, né? Não tenho o que reclamar da moto a não ser esse barulho que a moto está apresentando, né? De resto a moto é excelente, cara, né? A moto não baixa óleo, né? Tá funcionando tudo perfeitamente. As Honda de antiga, essas mesmas motos aqui, um tempo atrás estava vindo com outros problemas, né? Ela veio com bastante problema, essa moto, nas primeiras, né? Quem não teve problema teve sorte, né? E eu justamente deixei para comprar agora em 2018, porque eu esperei um tempo para os caras arrumar os problemas que estavam acontecendo e quando eu comprar não ter esses mesmos problemas, né? Mas a única coisa que veio foi com esse probleminha que tá tendo aí, mas acredito que eu não vou ter que fazer substituição de peça, né? Eu só vou reparar um erro de linha de montagem, né? Que infelizmente o setor de qualidade da Honda falhou, né? E o que acontece? Como eu não faço revisões na Honda, se eu levar lá os caras não vão cobrir, porque eu não fiz as revisões lá. E mesmo assim, cara, a Honda, ela até arruma o problema, né? Só que você tem que deixar a moto lá de 15 a 30 dias para eles arrumarem o defeito, né? Eu, como tenho só essa moto para trabalhar, jamais eu deixaria lá 15, 30 dias, né? Tá louco? Aí minha família vai passar fome, vai passar necessidade, né? Eu já esperei 30 dias para essa moto chegar, 35 dias no total corrido para resolver também a documentação. E até hoje estou passando umas dificuldades justamente por isso, né? E eu não deixaria a moto lá nem a pau 15, 30 dias, né? Justamente por isso, porque eu preciso da moto para exercer a minha profissão. Beleza, pessoal? Esse vídeo, como fui falado, terá a parte 2, né? Eu vou mostrar para vocês
eu resolvendo o problema. E é isso aí, beleza? Gostou do vídeo? Deixa seu like, né? Não gostou do vídeo, não seja hipócrita, deixa seu dislike, né? Deixa seu dislike. Ah, não gostei, deixa seu dislike. Gostei, cara, faz favor aí, cara, deixa aquele seu like, né? Não é inscrito no canal ainda? Você tá esperando o que, meu amigo? Se inscreve aí, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Me segue nas redes sociais lá, no Instagram, Rubão da 160, né? Tudo que eu vou postar no YouTube, sempre tô deixando lá. Primeiramente você vai ficar sabendo lá, né? E quando eu não consigo postar vídeo no canal, eu sempre tô deixando alguma coisinha nova lá no Instagram. Então, Rubão da 160, tudo junto no Instagram, beleza? E compartilha.